E o computador parou? Nexus TI é a solução. Profissionais qualificados e agilidade no atendimento também em Tapes. 982024666. Atendimento também pelo WhatsApp. Precisou de assistência técnica com o seu computador? Nexus TI resolve. A CE informa o desligamento de energia no dia 4 de março, sábado, no interior de Sentinela do Sul e Cerro Grande do Sul, para a implantação de postes e extensão da rede de média tensão, além da instalação de transformadores de energia. As obras ocorrerão entre as 9 e 11h30 da manhã e irão atingir as localidades do Potreiro Grande, Brasino, Passo da Venda, Velhaco e Faxinal do Queimado. Já no dia 6 de março, segunda-feira, está previsto desligamento de energia para o interior de Tapes e Barra do Ribeiro, nas localidades do Araçá Garcês, Douraldilho e Estrada Caldeirão Araçá Garcês, entre as 15 e 18 horas. Os serviços somente serão realizados em condições climáticas favoráveis.